Jaruá, mais um caso de homicídio foi registrado na noite desta segunda-feira. Primeiramente, como tentativa, pois o homem chegou ainda a ser socorrido e trago para o hospital onde recebeu atendimento. Mas devido aos ferimentos fortes que ele sofreu, ele veio a falecer. Ele foi vítima de arma branca. O crime aconteceu na rua Leandro Frazão, na área da Trizidela. A vítima foi identificada como Francisco de Souza Rosa, de 40 anos. Ele foi morto pelo sobrinho, identificado pelo primeiro nome de Gustavo. Gustavo e o tio tiveram um desentendimento e Gustavo perfurou em várias partes do corpo do seu tio com uma faca. Gustavo se encontra foragido, mas as informações é de que o mesmo já tinha tido outros desentendimentos com o tio Francisco, mais conhecido como Lucas. Ele que está sendo velado na Rua da Paz, na casa da sua mãe, e será sepultado no cemitério Boa Vista, também na região da Trizidela. Temos aí as imagens do local onde está sendo o velório e também a imagem que foi repassada por parentes da vítima, o Lucas, da imagem do Gustavo. Este jovem aí foi que desferiu as facadas contra o próprio tio, que veio a falecer. O jovem está foragido. A polícia, então, agora está à sua procura. E quem obtiver ou tiver informações que possam colaborar com a busca da polícia, será, né, de grande ajuda, porque o mesmo não há ainda a sua localização. Mais uma vítima e uma tragédia familiar que aconteceu na região da Trizidela. Temos mais informações deste caso com a aspirante Soraya. A Polícia Militar foi acionada via Copom pelo SAMU, onde solicitou apoio numa ocorrência que a princípio teria sido uma tentativa de homicídio. A vítima teria sido atingida por uma arma branca. A viatura se deslocou até o local e encontrou a vítima caída no chão. O SAMU já estava fazendo atendimento quando foi constatado o óbito. Segundo informações colhidas no local, a esposa da vítima informou que o principal suspeito, né, o principal autor, teria sido o sobrinho da vítima, que devido a alguma desavença, ele teria deferido esse golpe com arma branca no seu tio. A Polícia Militar procurou, foi até sua residência, que ele residia no residencial da Trizidela, não foi encontrado no local. Foram feitas buscas, mas ele não foi localizado.